Olá, eu sou a Yukai Bem vindos ao meu canal. Bem-vindos mais um vídeo e saíram as novas skins bruxinhas. Galera, bora fazer um react aqui das novas skins. Tão bonitinhas, aparentemente. E bora lá. Oh, é a Nico. Gente, que fofo! Ah, ela joga um gatinho. A Nico ficou bonito, Caraca, mano. Essa temática de bruxinha, eu acho muito fofo Tem a Cassiopeia também Gente, a Cassio ficou bonitinha Ah, galera, tá bonitinha As skins de bruxinha esse ano ah. Caraca, ela tem pernas Você é louco, mandaram perna pra, pra, pra Cassiopeia E ela é blank Aí, mais uma skin pra Nicole, diretora Gente. <laughs> que bonitinha Valderete. Olha esse rastro da Leblanc. Gostei, gostei bastante. Então, tem uma cena bruxinha. Caraca, mano, ficou bonita também. Assim, reclamo por ser a cena, mas tá bonita a skin também. A cena sempre ganha uma skin bonita, velho. Independente da linha, a skin da cena fica bonita. Ah! Oh, o jacaré! que é isso? A Nivea. Meu. Ficou a coisa mais esquisita do mundo é um mortego. Gostei da paredinha, a paredinha ficou legal. Agora. <laughs> ah, nível morcego, velho. Ela é realmente um morcego. Meu amigo, chega mais perto no zoom, ela fica bonita a skin. Só que. A nível voando é a coisa mais esquisita do mundo. Tá. E galera, foram liberadas também as splash arts, então temos o Manico, Bruxinha Gatinho, a LeBlanc, e acho que tem a Morgana e a Yumi ali atrás, tem a Cassiopeia que tá muito legal também, e a arte compartilhada, claro que sempre tem uma arte compartilhada da cena junto da Anívia. Então é isso, gente, agora bora pro final do vídeo. Vamos lá. Cassiopeia, LeBlanc e a Nico ficaram muito bonitas. A cena Ficou bonita. Mas não sei. Tipo, pô, outra skin pra cena. E a nível morcego. Gente, a nível morcego. Morcego. É isso. Tchau.